In the
I'm fading in and out. We're only going down now. We've been here for a while, and I'm losing track of time. We're only going down now. Now where do we go from here? Tell me, tell me. Já trocou uma? Vai! Eu não tô gravando não, vai! Vai logo, Bé, vou desligar seu computador, quer ver? Aí toca, vó, vou desligar. Traca logo! Já tirou aqui, fecha aqui pra eu botar lá pra lavar. Fecha, filho. Oi, pessoal! Hoje é quarta-feira. Boa tarde pra vocês, porque agora já vai dar 5 horas, né? Mas vocês viram que eu já organizei praticamente a casa toda. Os meninos estão lá atrás. Esqueci de mostrar só as capas, né? Que o Breno tava trocando pra mim. Ficou uma roupa que tá no varal, que daqui a pouco eu vou tirar, dobrar. Resolvi começar esse vlog pra vocês, mas vai ser praticamente 2 dias comigo. Eu comecei ele mais cedo, mas hoje eu só tenho mais, assim, aquela roupa pra dobrar. De repente eu vou ver se eu gravo a janta pra vocês. Porque, gente, acreditem ou não, ainda não peguei o Blindex, né, lá fora, porque o tempo ontem choveu muito e hoje tava ameaçando a chover, aí já choveu, parou, fica assim, chove, para, chove, para. Então fica difícil de ficar limpando, gente, o lado de fora. Ontem, na verdade, eu falo que já me adiantou, né, o lado de fora, porque a chuva bateu todinha nele, então meio que o lado de fora vai ser até fácil. Mas eu não vou fazer hoje por esse motivo também, né, gente, que aí fica o tempo meio assim. Aí eu queria começar, mas aí de repente tem que passar o limpa-vidros, né? Porque a chuva bate, mas tinha poeira, então fica manchando. Então eu resolvi começar esse vlog hoje e terminar ele amanhã na quinta-feira, né? Com vocês, hoje mostrando um pouquinho aí da rotina. Vocês estão vendo que eu tô conseguindo manter, né? A casa, assim, organizada. A sala aqui já tá toda arrumada, os quartos, os banheiros estão limpinhos. Cozinha tudo ok, então tá tudo arrumadinho, tudo limpinho. Então, eu tenho mantido, né? Passo os paninho por fora dos armários, limpo os móveis, né? Então, vai dar pra manter, assim, gente, tranquilamente, né? A casa com... Que a faxina pesada, geralmente, em cima de guarda-roupa, essas coisas eu também não faço, né, gente? Mas, chega a época de Natal mesmo que a gente acaba fazendo mais pesada. E, às vezes, eu faço também no meio do ano, né? Com umas 2, 3 vezes ao ano, esse negócio de puxar guarda-roupa. Assim, em cima do guarda-roupa, gente, que eu falo, aquela pesada, pesada, porque eu passo o aspirador, normal, né? Tem que, de vez em quando, tá passando mesmo, ventilador de teto, enfim, né, gente? Mas a gente acaba mudando mais coisas de lugar, tirando coisas, destralhando, né, digamos assim. Então, fazendo algumas mudanças, como eu fiz no meu quarto, como eu fiz lá atrás, né? E as crianças gostaram muito, eu tô amando também. Então é isso, gente, espero que vocês estejam gostando aí de mais um vlog aqui no canal, tá? Lembrando então que depois eu vou... Agora eu tô sentada, gente, desliguei aqui, ó. Vou ficar aqui assistindo um pouquinho de vídeo, porque eu também mereço, né, gente? A gente também tem que parar um pouquinho, né? Então, daqui a pouco eu vou fazer um café, dar café pras crianças, né? Lanchar aí com eles. Aí vou ficar aqui assistindo vídeo, né? Depois eu vou dobrar a roupa e mais tarde fazer a jantinha, então eu devo gravar pra vocês. E amanhã eu finalizo esse vlog quando for limpar lá
o Blindex, tá bom? Se você é novo aqui, seja super bem-vindo. Eu me chamo Cíntia. E se você ainda não faz parte aqui do canal, é só se inscrever aqui, né? Não deixa de curtir, de compartilhar o vídeo, de comentar, tá bom? Ativa o sininho também para receber notificações quando eu postar vídeo aqui no canal, tá bom, gente? Então é isso. Eu espero que vocês gostem, estejam gostando, né? Que eu tô tentando gravar, digamos assim, com sempre com mais frequência aí para vocês, né? Tento gravar sempre a minha rotina, mas às vezes tento trazer alguma coisa diferenciada também, porque eu sei que vocês gostam, né? Porque às vezes a gente não tem rotina. Então, às vezes eu fico meio assim, né? Então, como eu falei com vocês, eu vou estar gravando às vezes final de semana, quando tiver uma rotina mais tranquila, enfim, tentar gravar sempre aqui para vocês, que eu sei que vocês gostam, né? Espero que vocês não enjoem, né, de estar assim, tentando fazer com bastante frequência aí os vídeos, né, aqui no canal. E é isso, gente. Agora eu vou descansar aqui um pouquinho, ó. Tô com cara de sono, né? 5 horas da tarde, praticamente, eu com sono. Vou ficar aqui assistindo um pouquinho de YouTube, de vídeo aí das amigas. E depois eu volto gravando mais aí pra vocês. Are we only going down? 'Cause I need you by my side. All I need is directions, 'cause I'm feeling the pressure. Where do we go? Where do we go from here? Now where do we go from here? Tell me, tell me. Make us better, dress us for.
Terminei aqui de fazer a janta. Ó, frango tá aqui. É, ainda sobrou, né? Claro, aqui. Se sobrar também eu guardo. E o que eu não fiz tudo, tá? Aí eu já separei ali, vou mostrar pra vocês. E aí eu vou colocar na geladeira. Aí fiz aqui, ó, o arrozinho, que se também sobrar, só depois tá guardando, né? E aí fica junta pro almoço amanhã sem problema algum. Deixa eu puxar aqui. Colocar as tampinhas pra cá. O feijão, deixa eu ver, ainda tá até ligado, ó. Ainda não ferveu. Vou deixar ele ligado mais um pouquinho pra ver se ferve, né? Ó. É, então só falta ferver. Essa panela tá aqui que eu tô esperando esfriar. Aí só depois que eu esfrio que eu lavo. Eu não boto água com ela quente, não, que diz que não é bom, né? Quando a gente compra, vem lá um manual, né, dizendo. Então, deixa ela aqui depois que esfria que eu coloco lá na água, né? Então, ó, arrozinho, frango, feijão. Aqui tá o frango já temperado que sobrou. Aí eu já faço amanhã, se sobrar mais algum de lá também. Aí esse aqui eu vou botar na geladeira. Já fui lavando praticamente as coisinhas, o que tinha que colocar na lava-louça já fui também. Esse aqui eu peguei agora que é a batata, tá vendo, gente? Dá super certo. É o jeito que eu faço a batata para fazer aquela linguiça no forno, sabe? Só que às vezes eu faço ela pura, ó, tá molinha, chega até umas partes aqui se desfez. E fica uma delícia, eu tempero, como vocês viram, né? E aí, geralmente é desse jeitinho que eu faço quando eu faço aquela linguiça lá no forno. Mas é, como eu fiz a comidinha isolada, às vezes eu faço a batatinha assim. E dá super certo, né? Tá bom, gente? Então é isso, né? Vou já colocando aqui para eles. E provavelmente agora eu só volto amanhã aqui, né? Pra falar com vocês, que vai ser a continuidade desse vlog, que vai ser provavelmente limpando lá o Blindex, tá bom? Então, gente, hoje já é o dia seguinte, né? Hoje é quinta-feira e agora eu vou fazer a limpeza, tá? Não sei se vai ser possível fazer do lado de fora, porque não sei se vocês vão conseguir ver, ó, tá chovendo, né? Às vezes ela aumenta, diminui, enfim. Mas eu vou adiantar logo, né, gente? Porque tá rendendo esse vidro e o lado de fora é mais fácil. Então, né, a parte de dentro que é mais chatinho, tem a parte lá que branca, onde fica o vidro, né? O Blindex, enfim. Então, agora eu vou estar fazendo a parte de dentro. Agora já são, gente, 4 horas, né? Mas enfim, eu vou estar fazendo então a parte de dentro, tá bom? E aí provavelmente outro dia eu faço a parte de fora. I wasn't right. Now every morning when I wake up,
Deixei a capa assim para vocês verem o vidro, né? Depois eu vou desamarrar. Eu coloquei assim para poder facilitar a limpeza. Aqui eu deixo, gente, ó. Blackouts são 2, 4, 6. São 3, né? Blackouts, na verdade, para poder proteger do sol que bate aqui de manhã, como vocês sabem, né? Que acompanham aí o canal. Eu tenho vontade de colocar isso filme, mas aí acaba escurecendo também. Mas a gente colocando isso filme não usa mais o blackout. Enfim, né? Isso não é para agora, né? Não sei, talvez ano que vem. E ver se realmente vai ficar legal, né? Porque eu gosto do vidro assim transparente também, mas é chato também, sabe? Os blackouts. Às vezes eu não queria ter a cortina, e aí para não ter cortina aqui, é só com isso filme. Não tem como, né? Então, gente, tá vendo? Tudo limpinho. Consegui fazer. Aproveitei que a chuva, ó, tá chovendo ainda, tá vendo? Acho que dá pra vocês verem, ó. Mas aí deu uma diminuída, eu aproveitei e limpei o lado de fora também. Os cantinhos. Eu fiz o mesmo esquema, gente, da porta, da sala, das janelas do quarto, né? Vim com pano úmido, bem úmido. Lá em cima eu fui com a vassoura. Aí ali eu até alcanço, aí ia também, enfim. Parte de cima ali é mais altinho, né? Essa parte aqui então que vai subindo, né? Por conta do telhado. Então eu vim passando um pano totalmente úmido, tá? Ó, ficou bem limpinho. Só que é claro, né, gente? O lado de fora daqui a pouco, sempre que chove, às vezes ela acaba vindo pra cá, né? E molha o vidro todinho de novo. Mas tá limpo. Agora tá limpo. Essas partes brancas aqui, ó, né? Acende a luz aí, filho. É. Tá escuro. Essas partes brancas, agora dá pra ver melhor. Tava muito sujo, sabe assim, na parte de cima, né? Tava bem sujo, ó. Aí eu tirei toda a sujeira que tava. Aqui no cantinho, por conta de ficar a cortina, né? O blackout parece que vai criando tipo um mofozinho, uma... Não é mofo, gente, fica uns pontinhos pretinhos, sabe? Assim, de umidade. Acredito que seja umidade, porque bate sol... Bate... Olha ali, Brendo. Quanto bichinho lá naquela árvore. Tem que ver se depois não vai vir pro poste. Acho que não dá pra ver no vídeo, não. Caraca. Deixa eu ver se dá pra ver por aqui. Que eu tô vendo o bicho lá? Não sei. Viu? Mostrando o Brendo aqui. Tô gravando, eu olhei pra lá. Nossa. Tem que ver se eles não vão vir pra aquele poste ali. Tem que fechar tudo. Então, enfim. Continuando aqui, ó, gente. Então ficou bem limpinho. Deixa eu desligar o vento, porque tá abafado, gente. Eu desliguei aqui pra limpar, mas liguei de novo que tá abafado assim demais. Agora, na verdade, vai ser só colocar aqui o blackout, né? Abrir ele, na verdade. Viu? A porta, os cantinhos, assim, ficaram tudo limpinho. Graças a Deus. Ai, tá chovendo, chovendo, chovendo. Deixa eu tentar mostrar rapidinho. Ó, tá chovendo, gente, ó. Tá vendo? Ficou bem limpinho, ó. Eu gosto muito do vidro, mas como eu falei, bate muito sol, né? Então, talvez a gente, ano que vem, vai fazer isso, do Blindex. Porque aí não precisa mais da cortina, né? Porque a gente não gosta muito, não. Mas tem que ter, né? Que senão bate sol em tudo lá dentro. Tá bom, gente? É isso. Vou terminar o vlog aqui com vocês. O Brendo até falou, mãe, por que você não me chamou pra te ajudar? Você falou que ia me chamar. Mas, gente, tem coisas... Ó, prendi até o cabelo, que eu tô com calor. Tomou um banho. Sim, tô com a mesma roupa de ontem, claro, que eu ia repetir, né, gente? Por favor. Eu usei ontem só, assim, durante aqui, né, aqui em casa. Hoje eu coloquei ela de novo. Agora sim, eu vou tomar um banho, aí eu vou tirar, até porque tá suada. E aí ele até perguntou, mãe, por que que você não chamou, né? Por que que não chamou pra ajudar? Mas tem coisa, gente, que às vezes você fazendo sozinha é mais rápido. Não é que ele ia me atrapalhar, não é isso. Mas quem é mãe aí, tem os filhos assim que ajudam, sabe, né? Que sim, é importante eles ajudarem aqui. Essa parte geralmente é eles mesmo que cuidam. Mas tem coisas, né, gente, que às vezes... Ih, os bichinhos estão vindo tudo pra cá. Deixa eu até apagar as luzes aqui, que parece que atrai mais, né? Fechei já toda a casa. Então, às vezes não é que atrapalha, mas às vezes a gente é mais rápido. Onde eu coloquei o pisca-pisca, tá vendo? Aqui pra eles, aquele enfeite lá que... Tava sobrando, na verdade, esse pisca-pisca. Tava lá na caixa. A Ibraia quis colocar aqui. Então, né? Não é que ia atrapalhar. Não é isso. Mas tem coisas que, às vezes, você sozinha é mais rápido, né? Então, eu vi que eu ia ser mais rápido. Quando, quando ele foi falar, eu já tava ali fora, terminando. Eu tô bem desanimada, assim, hoje. Com esse tempinho, né, gente? Ó, agora aumentou, ó.
Esse tempinho assim pede pra gente ficar vendo uma televisão, ficar quietinha. Ah, gente, foi o paninho com água e eu finalizei sempre, tá? Com limpa-vidros, esse Vidrex aqui que é o cristal, ó. Que é esse transparente, que eu amo, né? Então eu finalizei depois tudinho. Passei até do lado de fora um pouquinho também. Vou finalizar o vlog. Graças a Deus, né? Blendex limpinho. Agora sim posso dizer que aqui atrás foi, né? E agora é isso, gente. Vamos continuar aí, né, com os vlogs de rotina, mantendo. É claro que às vezes vai ter uma faxina aqui ou outra até o Natal, até o Novo, enfim, né, gente? Banheiro, então, vocês podem ver que eu não mostrei, porque nem conta, né? Banheiro sempre a gente tem que estar lavando mesmo. Ah, e eu coloquei ali os quadrinhos também. Acho que eu mostrei ontem, né? Foi até no vídeo de comprinhas que eu fiz na loja Amigão. Comprei esses quadrinhos. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado de mais um vlog aqui no canal. Super beijo no coração de cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.